A pair of jeans, a shirt or two. We didn't pack as if we weren't going back. It doesn't matter if it's true. I've got a feeling love will give us what we lack. The world is waiting up. The world is waiting half a step beyond our door. Yeah. And if it's not enough, I wanna see the stuff the world has got in store. I wanna take it all in, I'm falling. The cityscape by night, wanna catch in my photos. Where you go, every corner twice as bright. They'll be my treasures forever. When I can't hold you tight, I'll see the Stockholm lights. The Stockholm lights, the Stockholm lights. Tomorrow feels a year away, like the seconds, the beginning and the end. But if in time it's yesterday, your picture's gonna bring it home to me again. The world is waiting up. The world is waiting half a step beyond our door. And if it's not enough, I wanna see the stuff the world has got in store. I wanna take it all in, I'm falling. The cityscape by night, wanna catch in my photos. Where you go, every corner twice as bright. They'll be my treasures forever. When I can't hold you tight, I'll see the Stockholm lights. The Stockholm lights, the Stockholm lights. So much to the poltergeist, trying to hold on to love, but it's frosting nice time. Much but a light from a falling sky, apply to the forces above us like keep holding on to this present time, inspired by the ones that were left behind us. We fell for the light of a foreign sky, applying to the forces above this life. So much to the poltergeist, trying to hold on to love, but it's frosting nice time. Much but a light from a falling sky, apply to the forces above us like keep holding on
present time. Inspired by the ones that were left behind us. We fell for the light of a foreign sky, blind to the forces above this life. Been crying so much to the poltergeist, trying to hold on to love, but it's frost and ice time. So much, but a light from a falling sky, blind to the forces above us. Keep holding on to this present time, inspired by the ones that were left behind us. We fell for the light of a foreign sky, blind to the forces above this life. Waste another day, eyes on my display. You say we need a change, and I feel that you mean it. You mean it. But you're so right, we're losing track of time, buying things online, and it's not like we need them. We don't need them. So can we just slow down? The only thing I'll do is lay here next to you. We need to slow down, embrace the love we found. For you and I were safe and sound. And we slow down. For you and I were safe and sound. We were on the run, rocking around the clock. Now all we need is right here in front of us. In front of us. So can we just slow down? The only thing I'll do is lay here next to you. We need to slow down, embrace the love we found. For you and I were safe and sound.
pair of jeans, a shirt or two. We didn't pack as if we weren't going back. It doesn't matter if it's true. I've got a feeling love will give us what we lack. The world is waiting up. The world is waiting half a step beyond our door. Yeah. And if it's not enough, I wanna see the stuff the world has got in store. I wanna take it all in, I'm falling. The cityscape by night, wanna catch in my photos. Where you go, every corner twice as bright. They'll be my treasures forever. When I can't hold you tight, I'll see the Stockholm lights. The Stockholm lights, the Stockholm lights. Tomorrow feels a year away, like the seconds, the beginning and the end. But if in time it's yesterday, your picture's gonna bring it home to me again. The world is waiting up. Oi, tudo bem com vocês? Eu espero que a gente se iniciando mais um vídeo pro canal. Aqueles que é novo ou novo, já aproveite e se inscrever, tá bom? Deixa o like de vocês, curte, comente, compartilha, né, gente? Tô arrumando aqui a cozinha agora depois do almoço, né? Já é que hora? Já é umas 4h30, né? Da tarde. Aí já mostrei lavando as loucinhas, né? Mostrei limpando o fogão e limpando a mesa, né? E aqui o armário, ó, faz parte dos depósitos, porque o armário realmente não tá sujo, né? Porque eu passei um multiuso de manhã e não gravei pra vocês de manhã, né? Eu tô gravando agora após do almoço, tá bom? E gratidão por cada um de vocês que estão fazendo parte da minha família, tá bom? Eu vou terminar aqui de completar minha rotina aqui com vocês. Era pra mim fazer a live, só que, tipo, não deu pra mim fazer a live, porque eu resolvi gravar vídeo de que fazer a live, né? Então, como tá assim, eu tô um pouco sumida do canal, por quê? Por causa do meu celular, né, gente, que não tá dando muito de gravar vídeo, né? A memória tá sendo bem pouco. Aí, gente, a memória tá sendo bem pouco pra mim gravar, né? Aí a memória tá sendo bem pouco pra mim gravar vídeo. Eu botei vocês em cima da geladeira com meu bicho de socar, tomate não cai. Né? Aí a memória tá sendo bem pouco. Eu tô enchendo o balde, tá, gente? Aí a memória tá sendo bem pouco pra mim gravar vídeo, né? E não tô conseguindo, tipo, salvar o vídeo, né? Na hora de gravar tudo bem, mas na hora de editar para poder salvar eu vou ter que desinstalar o Instagram, ter que desinstalar o WhatsApp para mim poder salvar o vídeo e tentar depois e conseguir de novo instalar de novo, né? Então fica aquela descuragem. Como eu falei só com a menina que eu ia fazer a live, só que não deu. Eu prefiro gravar do que fazer a live. De noite eu faço a live, né? Porque é mais... Porque como eu tô sumida do canal, então eu prefiro gravar. Aqui minha rotina mostrando, né? E é isso. Então vou falando pra vocês, né? Eu prefiro gravar. Eu disse que ia fazer a live 3 horas, mas só que eu gravando, como eu tô sumida, né? Então, eu prefiro gravar, né? Porque eu sei que a live ajuda, sim, mas eu prefiro gravar o vídeo. Eu gosto de gravar vídeo, eu prefiro, gente, sabe o que eu gosto mais? Eu gosto mais de gravar do que fazer live. Você me acredita? Gosto mais de gravar do que fazer live. Então, é dessa forma aqui. É dessa forma aqui que eu encho o balde, tá bom? É dessa forma aqui. Porque aí eu boto a água aqui e despejo no balde grande. Porque a água aqui não é direto, né? Então a pessoa aproveita logo, enquanto tem água, aproveita logo e encher tudo. Porque depois que faltar, já era. Só no outro dia. Então eu já deixo logo um balde de água reservada, né? Que é para poder fazer janta, lavar louça, né? Para poder fazer as coisas de casa, né?
Porque, você sabe, sem água dentro de casa é ruim demais. A água que comanda a casa, né? Então, sem água dentro de casa é muito ruim. Então, já aproveita e encher logo aqui. Aí é dessa forma aqui que eu encho o balde, tá? Dessa forma. Aí tô esperando encher. Tá quase enchendo. Aí eu vou enxugar aqui debaixo da pia que molhou. Vou varrer a cozinha. Vou varrer a cozinha só e vou fazer uma sopa aqui com vocês, né? Vou ver se eu faço uma sopa aqui e mostrando pra vocês. Vou ver que o celular dá, né? Se o celular der pra mim gravar fazendo sopa, eu gravo. Se não der, na hora eu mostro pra vocês e falo pra vocês, tá bom? Então, é isso, né? Que nós temos que fazer. Aí, tô esperando aqui uma novidade também, né? Que logo tem novidade, né? Tô esperando essa novidade chegar pra mim vir contar pra vocês, tá bom? Tô esperando aqui a novidade. Tem uma, duas, três novidades, é verdade. 3 novidades pra mim contar pra vocês. Então tô esperando, não posso contar agora, né? Que ainda não tá certeza. Né? Assim quando tiver a certeza eu pego. Eu tiver na mão, nas minhas mãos, né? Eu pego, vim mostrando aqui pra vocês, tá bom? Logo vai sair, em nome do Senhor Jesus. Então, porque essa coisa eu tô precisando muito. E sobre a minha casa, gente, essa casa que eu tô morando não é minha, tá bom? É do meu tio, né? Que eu cuido dele, que ele perdeu a visão, né? A minha casa tá destruída. A casa que eu morava é de pá e coberta de teia, né? Só que tá destruída, né? O inverno, como lá no terreno que minha mãe me deu, é baixo, né? O terreno é meu, tá, gente? O terreno é meu, minha mãe me deu. Então, a gente construiu a nossa casa lá, mas só que como lá é baixo, encheu, né? Encheu de água. A água transbordou e o campo lá ficou cheio de água, encheu. Algumas casas que é baixo, encheu de água. Né? Algumas casas que é alta não encheu. Né? Então acabou com os meus materiais da minha casa. Encheu aqui. Amor, liga aí. Liga aí. Eu vou desligar aqui, tá? Isso, gente. Então, como eu tô falando pra vocês, né? Encheu lá, encheu, né? E acabou com os materiais da casa, né? Acabou com os materiais da casa. A gente conversando com o rapaz pra gente fazer a nossa casa de volta. Eu tô louca pra me mudar pra minha casa. Gente, você nem imagina o tanto que eu tô contando as horas e os dias e as noites pra mim poder me mudar pra minha casa. Porque a melhor coisa que tem é a pessoa no cantinho da gente. Não sei se vocês são assim, eu sou desse jeito, né? A pior coisa que tem é a pessoa no cantinho da gente. Pode ser o que for, mas o importante é que é nosso, né? Não ficar pegando na cara, porque eu já peguei muito na minha cara, né, por causa dessa casa, sabe? Então, eu preferia ser a minha, né? Ou pode ser, não sei como do jeito que a gente vai fazer, né? A gente estamos querendo fazer de palha, ou de qualquer coisa, gente. Importa que seja, importa, eu não quero saber que pode ser de palha, pode ser de qualquer coisa. Importa que seja minha, importa que eu tô dentro com minha família, né? Isso que importa. Porque você morar numa casa que não é sua e toda hora pegar na cara, fica ruim, né? É complicado, né? Então, acho que daqui pro mês de julho, de setembro, por lá daí, nós já vamos fazer a nossa casa, né? Tá longe, mas estamos conseguindo, vamos conseguir fazer a nossa casinha. Então, nós vamos conseguir. Em nome do Senhor Jesus vai dar tudo certo. Tipo, meu marido tá dizendo que em setembro a gente já estamos lá, né? Eu tô pedindo a Deus que nós estamos lá. Porque eu já quero que faz o mês de julho, né? Eu já quero que faz o mês de julho. E depois que fazer o mês de julho, aí depois, porque a casa dela não for desmanchada, a casa velha, pode desmanchar, limpar o terreno, eu vou gravar tudo pra vocês, tá bom? Na hora que eu desmanchando, na hora que ela limpou no terreno, vai ser tudo gravado. Aí, vou mostrar aqui e vou continuar aqui do chão, tá bom?
eu ia fazer a sopa. Como eu falei pra vocês que eu ia fazer a sopa, só que não tem um macarrão, né, pra mim fazer a sopa. Então, eu não vou fazer, né, porque não tem o macarrão, acabou. Tá acabando tudo, porque já acabou tudo, né? Então, tô precisando de fazer compra, né? Tô precisando. Não sei que dia que eu vou fazer compra, né? Porque eu ainda não recebi meu dia da Bolsa Família. Tô esperando receber pra mim poder fazer a compra, né? Então, por enquanto, eu ainda não vou fazer a sopa. Eu disse que ia fazer a sopa que eu ia gravar pra vocês, né? Então, nem adianta fazer sem macarrão, sopa não cola, né? Porque sopa tem que ter com macarrão. Então, não tem, né? Então, não vou fazer, tá? Então, eu vou logo editar aqui esse vídeo, postar logo pra vocês, tá bom? No tempo real, fazer logo a capa, tudinho, e postar logo, tá? Que amanhã eu tenho outro vídeo pra mim gravar. Então, agora, daqui pra frente, eu tô querendo gravar mais vídeo, né? Tô dando uma sumidinha um pouco, né? Sabe, já expliquei, né? Que é por causa do celular, mas tô voltando à minha rotina aos poucos, tá bom? Espero que vocês gostem, tá? Gravei com muito amor e carinho. Deixa o like de vocês, tá bom? Esse like é muito importante para aqui, pro canal, né? Porque esse like, tá? Vocês estão me ajudando demais. Porque quanto mais você não deixa no like, melhor pra mim. Como eu tô falando pra vocês, né? Então, deixa o seu like, comenta e compartilha, tá bom? Beijos, até o próximo vídeo. Se Deus quiser, ficar todos com Deus. Tchau.